feito com pouquíssimos ingredientes. Lembrando que eu já ensinei a fazer uma multiplicação dele aqui no canal, ele em barra e outras receitas tipo omo. Eu vou deixar uma playlist em cima só com receitas tipo omo. Eu espero que vocês gostem. Qualquer dúvida, podem deixar nos comentários. Qualquer pedido de vídeo que você tiver, você pode deixar nos comentários também, que eu vou estar trazendo para vocês. Lembrando que tem vídeo novo aqui no canal todos os dias, às 8 horas da noite. Então já fiquem ligadinhos. Ativem o sininho para sempre que eu postar vídeo, você receber notificação. E é isso aí. Simbora pro vídeo. Roda a vinheta. Então, pessoal, aqui para o nosso sabão líquido, feito através do sabão em pó aí. Vou estar utilizando como base aqui detergente. Ó, aqui eu tenho 2 litros de detergente, 4 garrafinhas aí de 500 ml. Eu já ensinei a fazer a versão dele caseira aqui no canal. Vou deixar passando nesse card aí em cima. Vai poucos ingredientes. Vou estar utilizando 2 litros, 6 colheres de sopa de bicarbonato de sódio. Esse bicarbonato eu também já ensinei a fazer aqui no canal. Ele só vai 2 ingredientes. Vou deixar passando nesse card aí em cima. Bem fácil de ser feito. 150 gramas de sabão em pó. Omo Puro Cuidado. Aqui eu já pesei o meu a 150 gramas. E eu tô utilizando esse aqui, ó. Tem esse ingrediente que ele é totalmente opcional, que é o corante. Eu já ensinei a fazer a versão dele caseira aqui no canal também. Vou deixar nesse card aí em cima, passando. Mas você coloca só se você quiser aí o ingrediente, como eu falei, opcional. E o nosso último ingrediente aqui é a água. Ó, aqui eu tenho 3 litros de água. Eu já separei aqui 2,5 litros na minha bacia e 0,5 litro nesse vaso aqui. Ó, 0,5 litro quente e os 2,5 litros temperatura ambiente aí. Então, pessoal, vou começar aqui no meu recipiente, vou estar adicionando aqui os ingredientes em pó e vou estar dissolvendo eles com a nossa água quente. É mais fácil para dissolver aí, ó. Vou estar adicionando aqui. Lembrando que eu já ensinei a fazer várias receitas aí nesse estilo. Só vocês dar uma olhada. Tem bastante receita para todos os gostos. E se tiverem algum pedido de vídeo, já deixa nos comentários aí que eu vou estar trazendo para vocês. Ele é bem rápido para dissolver. Já tá no ponto aqui, ó. Agora eu vou adicionar essa solução aqui na minha água, temperatura ambiente. Vou estar adicionando aqui na minha bacia, vou adicionar aos poucos e vou mexendo bem para se misturar aqui, ó. Você pode enxaguar o vaso para tirar completamente alguma coisa que ficar. Agora aqui eu vou vir adicionando os detergentes aí. Ele já vai incorporar e pegar a consistência do nosso sabão. Vou adicionar eles aos poucos também. Vou mexer bem pra já ir pegando consistência aqui. Adicionando o segundo aqui, pessoal. Já adicionei aqui, ó. Ele já tá bem grosso aí.
Essa espuma vocês podem borrifar o álcool, que ela vai baixar completamente. Eu vou deixar para mim borrifar aqui no finalzinho da receita aí. Tá adicionando o terceiro agora. Vou finalizar agora aqui com nosso último detergente aí, ó. Já adicionei aqui, vou mexer bem agora pra eles se misturarem aí. E eu vou finalizar com o corante. Vou estar adicionando um pouco de corante pra ele ficar no tom de cor original aí, ó. Mas lembrando que ele é opcional. E o nosso sabão aqui, ele vai render um total de 5 litros de sabão aí, como líquido concentrado. Vou estar adicionando agora o corante. Tá prontinho aí, pessoal. Olha o tom de cor dele, como ficou. Eu vou pegar o álcool para mim borrifar nessa espuma e vou estar mostrando para vocês a consistência final aí, ó. Então, pessoal, vou estar borrifando aqui o álcool para baixar essa espuma, lembrando que o álcool não vai estragar seu produto aí. Ele vai estar ajudando a conservar mais. E esse álcool meu aqui, ele é o álcool 70, mas você pode utilizar o 46 ou 92 que você tiver em casa aí. Ele não vai interferir. Vou estar mostrando para vocês aqui a consistência dele aí, ó. Com a mesma consistência do sabão líquido que a gente compra, porém uma quantidade bem maior aí. Você pode utilizar ele da mesma forma que manda no pacote, a mesma quantidade, ele tem a mesma concentração do industrial aí. Tá pegando o meu recipiente aqui pra tá engarrafando aí, ele rende 5 litros, então eu vou colocar num recipiente de 5 litros, um galãozinho daquele. Vou tá pegando aqui e já volto aí. Já peguei o meu recipiente aqui, pessoal. Minha garrafa, ela tá limpa aqui, higienizada. Vou borrifar um pouco de álcool dentro dela. Importante você colocar num recipiente limpo aí. E agora eu vou estar passando para a minha garrafa aqui, ó. Então, pessoal, já engarrafei aqui, ó. Vou estar tampando ela. E como eu falei para vocês, o nosso sabão ele rende 5 litros. Você pode estar colocando em garrafas menor ou numa garrafa assim, todo ele aí, ó. Como eu já falei, você pode utilizar a mesma quantidade que manda para uma máquina aí de 10 quilos. Você pode adicionar 150 ml dele, de 10 a 15 quilos.
E o nosso vídeo de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça essa receita. Deixa nos comentários o que vocês acharam, se vocês já fizeram. Se gostaram, deixa o seu pedido de vídeo aí, que eu vou estar trazendo para vocês. E lembrando que tem vídeo novo aqui no canal, todos os dias, às 8 horas da noite. Então já fiquem ligadinhos aí, ativem o sininho para sempre que eu postar vídeo, você receber a notificação. E é isso aí. Até o próximo vídeo. Bye, bye.